ouvir falar por isso. Acho que ele tem sotaque russo, esperamos nós, E se ele espero for eu. polaco? Se for da polacos. Raio de polaco dá no Mikhailo. A sua puta de um índio, caralho. Yeah. O outro. Deixa eu ver qual é a minha skin. Hotshot. Tens a MP5? Eu tô no WTF. O Irish é tão fixe. A Rússia dá-me cantão. Choose loadout. Rice fields. Welcome to the rice fields, mother. Eu não tenho shirt. Não. That's how badass I am. Espero bem que isso foi acidental. Acho que foi, não foi? Não. Lol. Já estão boosted. Ser boosted em Far Cry, né? Que isso já se viu. Isso. Eles sabem que alguma coisa se passou aqui. Está ali um gajo a fazer creeping. Like a fucking creeper. What? Já? That was fast. What? Não levou damage este gajo? What? O que chitaste-me? Sim, chitei-te. Há um cão. Oh. Como é que eu luto contra ele? I don't know. Fazer spam tap para o caralho. I am reloading. I'm a Russian. I wear no shirt. It's too hot here. Unlike Mother Russia. Shotgunner lá em cima. You done a real no man the cunt? Ui! Oh, fuck. Wall hack! Recoil que isto tem. Ah, tá um gajo no caralho lá ao fundo, à esquerda. Tá um gajo no meio. Reloading! Shotgun era à tua direita. O gajo rifle ao fundo no caralho. Sniper à esquerda. Shot. Cão. Oh, isso. Reloading. Olha, ele tá no caralho. Eu mando. Mataste? Long range kill. Nice. Oh, isto é uma. Ah, é uma arma. Ainda não desbloqueei isto. É tipo um meme. Não sei das quantas. Tem aqui ammo. Acho que vou ficar com. Acho que vou ficar com o russo em vez do velhote. Out sniper. Eu o mato. Já matei. Esquece então. De nada, João. Ah! Matei um gajo. Está outro gajo aí também, mesmo atrás dele. Desse que morreu. Está um gajo ali. Aí dentro. Estava. Get headshotted. Ammo aqui embaixo. You did a real number in the. Oh yeah! Vamos abrir isto. Ok, tu abres. Olha lá! Por acaso eu gosto das tuas calças. As tuas calças estão todas tipo camo às florzinhas e o caralho. Está a ver as tuas calças? Não consegues ver? Não? Pronto, tens as calças todas camo flowers. Eu não consigo ver os meus pés? Não. Por isso. Zipline! Ah.
Ah, tu clicas W para ir mais rápido nisto. Tá bem. Já vês as tuas calças? Sei, sei. Vou sniper, já não vou sniper, ah, boy. O gajo ali a coçar o cu, tá foda com o velhote. Hot hot GG. Ah, vamos enfrentar os mercenários agora. Mas isto está em normal, portanto nós conseguimos sobreviver mais fácil. Show tá, mas sabes que ele não vai parar, nem de ovo. Marca os gajos, que assim é mais fácil para mim dar. Qual é? O tecla? É V, acho. Enemy there, keep an eye on this one. Matas o mais longe? Não, mata. Eu tinha clicado para fazer o. Tá outro gajo ali. Left shift. Tá outro gajo ali. É um shotgunner. E tá outro gajo ali. Tem um SMG ou caraças. What? Oh, tá um gajo à minha esquerda. Fuck, estou-me a curar. I am healing. Quando tu levas um tiro, a tua mira vai pro caralho. Oh, vou morrer. Yep. Estava a fazer heal enquanto estava aquele gajo aí. Não consigo ver ele lá. Tá aqui um gajo. Não dá para marcá-los enquanto estou. Não. Uns quilhões. Uns quilhões. Estão três gajos aqui. Um, dois. Dois gajos. Mataste um. Estão dentro do bunker. Estão. É. Estão. Ah, ok. Estão dentro do bunker eles. Menos um deles está dentro do bunker. Está ali um. Está ali um gajo a fazer alongamentos, tipo. Burro. Tem aqui boosters. Ou és tu? What the fuck? Anda cá, queres? Como é que eu faço? Alt E. Amplifier. Stabilizer. E yeah, stabilizer para mim. Boulevard yeah. Berserker. Careful. Have we not found the lift? Why do we wait? Deixa eu ver. Ui, isto é tão lindo, stabilizer. O que é que stabilizer? Ah, é. Nice. Vais para o mesmo sítio? Já, vou colocar para cima. Ok, já cliquei no botão. Aqui. Get ready for a fight. Middle mouse button é. Granadas. Tem aqui outros boosters. Ok. Eu vou ficar no bunker, que eles começam no lado esquerdo, que eu lembro. Estou a ouvir. Eu ouço-os, mas não os vejo. Estão desse lado. What? Estão desse lado. Oh, calma! Estou a ir. Oh shit. Estás bem? Oh. K9 killer. I feel bad. Peraí, consegui matá-lo sozinho? Não, foi eu. Salvei. Ah, okay. Não dá para matá-lo sozinho pelos bichos. Não sei porquê. Tipo, nós temos uma paca, uma machete enorme. Eles devem começar desse lado então. Ou isto é randomized, não sei. Aqui de um. Estou a ir. Olha a posição. Oh, não viste a posição do meu corpo. Sei não. Era tão engraçado. Eu estou lá. Eu estava lá em baixo. What? Como well, é que me reviveste aí? Tu estavas aqui em cima para mim. Wow. Tu também ressuscitaste-me de uma forma mesmo estranha. Pronto, eu assumi que tu visses de maneira diferente. Estavas no caralho e isso ressuscitaste. Olha, estou. Atrás.
Oh my god. Oh, tá aqui! Uau! Fucking bricks. Tem um shotgunner. Tá um gajo mesmo aqui à direita. Aí à direita. Sniper. Morre! Vamos curar. Fazer o reload. Há um sniper. Eu matei. Ah, já? Vamos. Ah, já há outro ali. Matei também. Nice. Char ammo. Ah, não. Dois ali. Clean shot. I am reloading. Prepare to leave. Este gajo. What the fuck? Como é que tu morreste assim? What? Ali. Ali. Eu saco nos tagging assists. Oh, sniper. Vou mudar para a minha sniper, senão não apanho. Pronto, esquece. Ou faz one shot. Carrego. São 500 mil gajos atrás do edifício. Ai, Marcos. Do bunker. Ora. Ora. Aqui não! Não vais trabalhar aqui? Vais, vais. Sim, sim, aqui não ficas. Ainda sempre que a mãe não te deixa ficar aqui. Há um sniper. Espera aí. Desse lado? Não posso estar aqui a estudar se eu estiver a jogar. Tem um sniper. Sai. Ainda não está. Sai da mesma, sai fora. Ah. Sempre que eu falo. Vou fazer reload ao meu rocket. Agora vamos para lá para baixo. Não vai ser utilizado, mas pronto. Oh, look at that body. Devia trocar para a shotgun, mas a AK é isso. I'm Russian. We'll find information in a room that is used for plan of meeting. We must find that room. Find that room. Find it. Eu vou pela outra porta então. Tem um gajo por cima de ti. Tanta gajo atrás de ti, mano. Ah, peraí, aquilo é, não és tu. É um gajo, não. Que estava highlighted por ti. What the fuck? O que é que eu estou a disparar sozinho, de repente? That was scary. O gajo está... What? Oh. Ok, that was weird. Uau, se todos... A disparar ti, ok. Quero experimentar esta arma. A arma deles. A rifle deles. E ali, au. Ah, foste para aí. Ah, não, estás aí. Eu pensava que tu não me tinhas visto, estava a olhar para ele. Tem aqui explosives. Estás-me a empurrar? What the fuck, TPM? Fucking Irish bully.
Dá-me regenerative. Yes. Very nice. Boost the shot initiate. Eu também consigo dar um, não é? Eu acho que tenho. Não? Deves ter pegado ali mesmo agora. Não tenho. Eu peguei no nível anterior, mas não deve dar no checkpoint. Vou abrir isto? É, abre isto. Eu tenho um lyrics no meu braço, what the fuck? Eu pro lado esquerdo. 500 mil gajos aqui. Acho que aqui vem um flamethrower, se não me engano. Está aqui um flamethrower, holy shit. Ou é um machine gunner? É um machine gun. Eu estava coladinho a ele. Oh! Ele está aqui comigo. Espera aí, eu atinjo. Está um gajo atrás de nós. Cole, atrás de ti. Está um gajo. Fuck. Fucking sneaky asshole, não aparece de lado nenhum. Espera aí, vou trocar para a shotgun neste nível, quero usar a shotgun. Come at me, let's go. Hello? Ah, ok, não me está a ver. Por alguma razão. I am reloading. Fiz double kill com a granada. What the fuck? Oh, bateu-me um gajo. Tá aqui um barril. Estou à direita, estou à direita, estou à direita, está um gajo. Está... E está outro gajo aí. Ok. Uau, só tinha uma bala. Oh meu Deus. Triple kill. Que aquilo me doa, depois não faz sentido nenhum. Tem água aqui embaixo. Tem um gajo mesmo à esquerda. What the? Oh! Ok, booster. Como é que se faz boost? Não é 4? 5. Ah. Também estás? Yeah. Dia. Ok, quero. Berserker. I like this. E agora eu dou-te o meu. It's time to show them who you are. Quero... Regenerative. I found explosives. Use this wise. Ok. Let's go. Let's go. Estão 500 mil gajos aqui, são... Deixa. Tem um gajo com armadura também. Tá aí. Pronto, isso. Isto aqui não tem. Estas duas não têm. Está ali o gajo com armadura. Estou no chão. What the f... Spawn um gajo onde nós viemos. Yeah, eu sei. What the f... Isso é estúpido. Pô, assim, vamos fazer isto tudo outra vez. Yeah. Fuck. É boa, loud. Fuck this shit. Triple kill com o rocket. Oh,
What the fuck? Shotgunnery. Tá em cima de mim. Fucking shot. Eu joguei aqui, tipo, limpei-os todos deste lado. Engraçado. O gajo cá em cima. Morre! Oh. Tá vai, vê se é russo, acho eu. Very nice. Tá vai. Eu vou entrar lá com a porcaria dos meus rockets e vou destruí-los a todos, já estou aziado. Yeah, desde que conseguimos passar este checkpoint já fico um bocadinho mais contente. Agora tenho que fazer reload no rocket quando vier o gajo. Tá, o gajo está ali à direita. Ele está a vir para aqui. Matei-o, matei-o. O gajo fodeu-me a vida toda. Eu fui o que fodei a mim próprio, mas... Last shot, double kill, last shot. Vai eu. Oh shit, um gajo atrás de nós. Foi. Nice. Kill them all. Mas é pegar no mapa quando me deixar. Holy shit! He's dead? Ok, já podemos pegar no mapa. Mapa? Yeah, X marks the spot. Vamos. Acho que já passamos aqui ao finalmente. Ok, estamos cá fora. Subir até cá acima. Dois snipers do outro lado. Granada. What? Aquele sniper não morreu e eu dei-lhe um direct rocket hit. Ah, já os matei. Ah, agora matei. Oh. Eram dois snipers. Eu dei double jump. Está um gajo na minha esquerda, shotgun. Pick me up. Yes. For fuck's sake, pal. Veja uma patada na boca. Can't block those.
Pois é, ainda tenho. Move your ass! Não, quero ammo e explosives. What the? Triple kill. Reloading. Um gajo meio. Rockets ahead. Yes, sir. Vou ouvir gajos. Yeah. Peixinho. As tuas calças. Ai, we can lift the door with the card winch. We just need to get it heated first. Ainda nem viste a porta. Mesmo, já estás para aí tipo mandar vir. Vês o futuro, é? O que está à frente de nós. na boca, multi-kill. Não sei se há mais um gajo, acho que não. Ok, já sabes o que, é que vai acontecer agora? Já, tipo aí o carro. Acho que isso vai fechar. Eu quero ver se consigo ficar deste lado. Pelos vistos, consegues. Que eu antes isto fechava, só que se eu ficar deste lado. You broke the game. Pelo visto não ativou o coiso. Não. Mas os gajos saíram do sítio. Só ativou agora quando nós os dois passamos pela borda. Yes. Já tá, uau! What? Agora vem, muito, agora vem um flamethrower do outro lado. Está ali o flamethrower. Falhei. Flamer coming. Estão um gajo atrás de ti. Lá em cima. Tá. Got his ass. Fucking AK, pô, tipo. Uff. Headshot. Acho que vou até trocar pela shotgun dele. Tem um gajo aqui. Uaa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 
Isso é um bocado estúpido, temos que ir buscar, mas valia termos pelo menos lá à beira. Claro que não tem mais granada. Explosives initiate. What the fuck? What? I found one. It threw everything. Ganhei. Nice. Como é que ganhas, Coltrane? Podes-me explicar a tua estratégia magnífica? Peguei na granada e atirei. Tu queres? Dá, dá. Não comes. Foder, disseste que não havia. Dá cá. Não sabe nada, é o caralho. Dá cá. Tá cá! Mete aqui! The way is forward. Let's continue. Nível 20. Desbloqueia FAMAS, ok. Desbloqueia uma proximity main. What the fuck? O que é que está ali a dizer sempre reload? Eu não consigo fazer reload. Por que eu não consigo fazer reload? Ah, ok, estava bugado. É um cão. Eu sei que é. Já morreu. Cleaned. Come on, I can see the tower from here. No, you can't. That's a lie. Ammo, passaste por ela. Ele dá-me a volta. Eu vi aquilo, mas não pensei que fosse ela. Um gajo à nossa esquerda também. Morre, faca na garganta. Ou está um gajo atrás de mim, acho que vou ao chão. Yep. Merda, no meio do reload. Tem esse gajo aí, está outro gajo lá ao fundo. Yeah, this site. Ele tá vai marked. Dar a volta. E what the fuck? Explosives here! Explosives aqui ao luz. Aqui dentro. Oh, tens que levar isso. Para ali. Já. Yeah. Eu vou ver se há alguma coisa aqui à frente que nos mete nojo. Não. Aqui em cima. Se calhar vai encontrar a parede e fica a olhar para ela. Fazer reload. Ok. Vou morrer. Não! Salvei-te! Foi a mim! É! Então vejo ali! What? That was awesome! Holy shit! Eu estou ali! Destrói-se e depois volta a ficar em pé outra vez. Eu consegui ressuscitar antes de ir ao chão. Não há par. Ah, matei três. I am reloading. Só olhar para o mesmo sítio. What the f... Eu sou os target spotted. Oh. I found one.
What? É para este gajo! Para mim ele está para estar a relaxar, ou caralho, a apanhar sol. Está suspenso no ar. O meu está a apanhar sol. Espera aí, eu mostro. Eu vou tirar screenshot. I can carry this, but you must cover me. Tu levas agora? Yes. Então leva. Estás a levar bem? Não. Foda-se. Só depois a correr, tipo. Não me troll. Rock and idea. O gajo ali ao fundo, onde nós temos ido. Eu estou aí. O gajo ainda está ali. O gajo ali, o gajo aqui. Já está. Get the fuck off. Of course. Let's get up and run. Oh shit. You're dead. Não. Ah, gajo. LOL, chutei cá atrás. Oh, tem um gajo ali, está ali um sniper, the fuck. Temos que ir para o outro lado. Então qual foi o objetivo? Ah, aquilo era uma torre, eu pensava que era um portão. Send the bomb down the elevator. Sniper ali. Tem gajos ali no caraço, onde nós viemos. We must open the lift door. Tem gajos. Vou pegar na bomba. Acho que é o sniper. E há milhões de gajos a vir ter connosco. Há um sniper atrás de mim. Tá. Já está ali. That is ass. Ah, vamos embora. Há um gajo atrás de nós. Wanna get that lift, mate? What the? Estou a trocar. Ele estava tipo atordoado por causa dele dar alta spray. Mais um rocket. Nice. Deixa-me pegar na bomba! Não, isto só me deixa pegar na arma. Arma, sai daqui. Deixa-me pegar na bomba. Holy é bom que não morres. Vai ser difícil, que isto aqui só me deixa pegar na arma. Deixa pegar na bo... Oh lixo, só me deixa pegar na rifle, na machine gun do gajo. A munição está quase dry. Pá, estou a fazer reload nesta merda. Estás-me a bloquear, mano, não consigo andar para a esquerda. Sério? Oh my fucking... Está bugado? What? Não! This is bullshit! Está bugado ou é isto que temos de fazer? Oh João, és mesmo cedo. Maybe you should take cover. Sai daqui! Tá lá dentro? Sai daqui! Vamos embora! Como ela não está lá dentro? Tens de clicar no botão e de nós. Um sniper. Há um sniper ali, já. A bomba ainda está aqui, mesmo depois de ter explodido. Foda-se, puta de mosca. Então calma aí, foi um flamethrower. Estão com uma em cima de ti a olhar para ti. What the fuck? Reloading! Puta do range do flamethrower deste cara. Pá, como é que a puta falhou, mano? Isso é uma explosão random. What the f. Nearing empty! Big man with flamethrower, ammunition is dry! Foda-se, morre! Fucking cunt. This is not the time to rest. Reload.
Ah, that was kind of nice. Que é isto agora? João? We cannot leave until this is done. Então chupamos uma para aqui. Queimaste-me, puta. Também estou queimado. Se tu vais às. Começo a reparar armas do flamethrower. Balas do flamethrower. Não sei se tens que. Oh, rockets? Não conta como explosives? Conta como ammo? Não, comigo conta sempre como explosives. Eu peguei nos explosives e não trouxe. Wait, está por aqui. Espera aí. Dá a fazer. Explosives dá-me flamethrower e dá-me rockets. Oh. A minha deu-me na ammo. Eu tenho 2 rockets. Tenho 3 rockets agora. Vamos lá. Eu tenho flamethrower, eu vou à frente. E um rocket, caso o gajo esteja longe. Isto provavelmente vai aguentar com isto tudo. Não sei onde é que as bombas vieram. Não tenho que fazer, é? Ok. Lip service. Só agora que fazem a cutscene em vez de nos leve. Ah, os meus mamilos! Ah, pois é, eu que sou o protagonista. Ironic claps for the win. Ah, finalmente fizemos esta merda. Hide and seek. Yeah, Torex will achieve. The encrypted data. Data. I know. Provavelmente agora deixa o Marcos vir. Yeah. Nível 17, nível 18. Só jogar com o OP já estou nível 18. What? Eu estava nível. Eu estou nível 20. E 1 agora não. Fazer foi bem rápido. Damn, son, isn't that enough?